O brasileiro sofreu, mas o torcedor mineiro em especial, principalmente aquele que estava presente no estádio, que está hoje aqui, aquele 7-1, não tem nada a ver com o jogo de hoje, é passado. Isso tem que ser resolvido numa outra Copa do Mundo, na Alemanha, numa sede, se percebia na rua, na chegada do torcedor, todo esse entusiasmo. O clima vai ser espetacular, fazendo 7-1 neles. Tem nada a ver, mas faz parte do clima. Agora, olha, conversamos com o Casagrande, com o Adal, nós estávamos juntos aqui, não estou sentindo nenhum ar. E a torcida gritando, aplaudindo e gritando, capita, capita, capita. E quando aí você está vendo o time da trilha de arbitragem, o jogo está por começar. Aí autoriza o árbitro. E olha que tem gol de novo. A alegria dos equatorianos demorou pouco. Roland, Diego Roland faz 2-1 para o Uruguai em cima do Equador, pula para 23 pontos o Uruguai. Nesse momento está um na frente do Brasil. O Equador volta para 17. Uma boa visão de jogo. Ele vira o jogo toda hora. Então ele procura aproveitar. De vez em quando erra um passe como esse aqui. Eles estão procurando chamar o Brasil para o seu campo para contra-atacar. Aí partiu o Neymar. Já escapou de dois. Já fez o cruzamento. O Brasil partiu em velocidade. Renato Augusto chegou pelo outro lado. Acabou deixando com Daniel Alves. Tocou pelo meio. Quem fez o corte por lá foi Funes Mori. Fernandinho entrou na bola. O juiz deu a falta. Ele leva a mão. Que isso? Vem cartão amarelo. O Miranda já foi conversar com ele ali. Aí o Marcelo. Neymar. Parece que está bem no jogo. Encarou a marcação e falta nele. O número 15, o Paulinho é bom de cabeça. A bola é para ele. Subiu Higuaín lá atrás, ajudando a defesa. Insiste o Brasil. Fernandinho tocou de lado. A bola arriscada. Chute de longe. A tentativa que foi do Renato Augusto. Aí, né? Já está o primeiro. É o primeiro, é muito. É o Oséias, aquele que expulsou. Então depois você explica por que é o primeiro. Se todo mundo sabe que ele é ruim. Lá vem a Argentina, que bomba! E a defesa, uma bomba do Willian. E a defesa, olha como pegou. A bola ainda bateu nas costas do jogador do Brasil. Foi muito bem, ela desviou. Foi muito bem na bola o Alisson. Ele estava encoberto. E conseguiu chegar ainda com as duas mãos. Mais defesa. Não, e outro joga. As partidas da Liga é muito normal, né, Lopes? Olha o toque bonito do Neymar na frente, Felipe Coutinho, ele gosta de bater pro gol daí. Olha a bomba! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! É do Brasil! Golaço de Felipe Coutinho! Jeitinho que ele gosta. Quando ele pegou aí na bola, eu disse, ele gosta de chutar daí. Que bomba, amigo. Cruzado. Aquela que o goleiro detesta. A Argentina vai ter que sair pro jogo. Nesse momento a situação dela é dramática na tabela. Olha a bola batida de longe. Alisson caiu pra fazer, mas foi uma pessoa absolutamente espetacular. E lá vem Otamendi. Aí o Pérez partiu, arrancou. É o que a Argentina tem que fazer, Casagrande, Júnior, porque nesse forma nenhuma vai ter que ganhar a maioria dos jogos nos confrontos diretos. Olha, parecia impedimento, a posição do Messi na bola cortada. E o Miranda está enlouquecido com o árbitro. Ele achou atrás da barreira. O Marcelo está machadinho ali atrás da barreira. Também não entendi por quê. Porque a barreira vai para o lado. Ele pega por baixo, essa barreira para o lado, pega por baixo. Aê, o Comanche foi na barreira e na barreira
e por aí ficou. Eles estão pedindo toque, mas não no chute do Messi. Ou no chute do Messi, sim, no chute do Messi. Cotovelo do Neymar. Neymar. Cotovelo direito do Neymar. Mas o cotovelo está junto. Se tivesse visto. Aí vem bola para a área, pressão da Argentina. Alisson tenta sair. Ficou esquisito, saiu esquisito, ficou preso os jogadores brasileiros e argentinos. E olha, o ataque brasileiro, a posição é legal. Vambora, Gabriel Jesus, parte pra cima dele, faz esse sozinho. E cara, o Neymar que caiu por lá. Ele foi sozinho, ele tentou o toque. Que ela beijou o pé da trave ali. Olha só a jogada. Ele ameaça, sai de dois, faz o toque e ela beija a trave. Grande arrancada de Neymar. Fiquei na dúvida se o Romero chegou no sábado, treino. Como eu já disse, no mesmo horário. Olha a Argentina chegando! Estava assustadíssimo quando começou o jogo. Falta pra cá, falta pra lá, cartão amarelo. Aí depois ele deu uma acalmada. O Arnaldo disse mesmo que ainda estou assustado. É, o pessoal fica botando um monte de... Olha só. Vamos lá, Gabriel Jesus. Partiu, arrancou pelo meio. Que linda enfiada de bola. Vamos, Neymar. Capricha, Neymar. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Gol! Tocou atrás pro Paulinho. Penetração do Paulinho. Tentou a boa jogada ainda. Olha o gol. Olha a chance. Faz, Paulinho. Faz, Paulinho. Gol! O terceiro gol, podia ter batido de primeira, ele quis driblar o goleiro. Na hora que driblou o goleiro, ele deu tempo para quem? Pro Mascherano chegar ali para fazer o corte. Ou Zabaleta? Zabaleta. Zabaleta. Pro Zabaleta chegar ali para fazer o corte. No, ao driblar o goleiro Romero, o Zabaleta adivinhou e se posicionou. Aí o Messi, não pode dar espaço. A bomba na rede pelo lado de fora, Di Maria. Olha, a Argentina ficou muito perigosa de ataque, claro, com o Di Maria, com o Kun Agüero, com o Higuaín e com o Messi. Em compensação... Exatamente, eu ia falar a mesma coisa, pode falar, Léo. Não, em compensação tem espaço lá atrás. Podia ter definido o jogo. Não dava para ele bater de primeira não, Galvão, porque o goleiro crescido um pouco no alto para tirar a chance. Olha os espaços que a Argentina está deixando. Quase sempre mano a mano, olha. E lá vem de novo o time brasileiro, o Neymar levou vantagem. Falta nele, cadê o cartão? Cartão amarelo para Funes Mori. Partiu na velocidade, essa virou. Será que ele bateu a cabeça no chão ali? Vamos ver. Ai, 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 ai. A entrada dele é no meio. Ai, que ele se inspira com essa camisa 4 do Capita. Partiu, bateu! Pegou bem! Pegou bem na bola. Olha! E chegou lá, o Romero vai por 2-1. O Brasil está ganhando da Argentina por 2-0 e a Venezuela ganhando da Bolívia por 2-0. E lá vem o Brasil de novo. Renato Augusto faz a abertura. Felipe Coutinho traz para o meio. Aí para a esquerda que vai ser agora jogar melhor. Aí Marcelo tentou o cruzamento com o Gabriel Jesus, passou. Olha a chance, olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! Até pênalti, hein? Eu tenho dúvida se não foi dentro da área. Quem deu fora da área? O Bandeira. E foi, fora da área mesmo. Vamos ver, agora vamos o Bandeira. Vamos ver. Para buscar o ângulo do goleiro Alisson. O lance de perigo, Lionel Messi. Ele é um gênio para cobrar daí. Bateu, Alisson! Bateu no canto que não devia bater, né? Bateu no canto que estava o goleiro. Deu um currículo importante. Olha, eu tenho a resposta para essa pergunta do Casagrande. Estava lendo hoje nos jornais argentinos que todos... Olha lá, segura a bala. Deu caneta. Partiu. Segura o Neymar, que eu quero ver. Tá impossível. Meteu uma caneta no Zabaleta. É
É isso que a torcida quer ver, é alegria. E volto a repetir. Qualquer... Neymar já está pedindo lá para a esquerda, para receber. Já recebeu, já vai para cima. Bate para cima do Zabaleta. Vai para cima do Zabaleta. Partiu ele, fez o cruzamento. Não chegou no Gabriel Jesus, porque Funes Mori fez o corte. Gabriel Jesus insistiu, brigou pela bola, o goleiro saiu. Ela ia passando, o Romero pegou. É a primeira disputa do Tite como treinador de uma seleção, da seleção brasileira, contra a Argentina, e começando por 3-0. Eu vi a segurança agora do Gabriel Jesus, aquela jogada que ele fez no lançamento do Neymar, e agora como ele foi, que insistiu quase uma goleada. E o menino Gabriel Jesus é a primeira vez que está jogando a seleção principal da Argentina. Ele não está nem aí se é Argentina. Depois vocês falam, e lá vem o Brasil, queremos mais. Bola de linha de fundo, campo estreito. Paulinho arrancou a enfiada de bola para o Neymar, o goleiro saiu, ele driblou e o campo acabou. Correndo de Fórmula 1, Nico Rosberg pode ser campeão. E terça-feira, me confirme o horário por aí, porque tem 3 horas de futebol. Horário no estádio do jogo. Peru. Aí o capitão, Daniel, chegou sozinho, bate pro gol, bate pro gol, bate pro gol. Ele tentou, tá enfiada de bola. Ele levantou a cabeça e viu se Alemanha e Brasil forem pra semifinal. E se o Brasil ganhar de 7-1. Como teve Copa na Alemanha agora há pouco, amigo, se tiver outra Copa lá, acho que nenhum de nós vai estar mais aqui. Então, mas é bacana, é bacana. E lá vem o Brasil, vem com o Marcelo. Faz o toque, bola pro meio. Tem a chance ainda. E olha, repare que eu falei pela ordem alfabética. E aí parte o Neymar e faz a finta e balança de um lado para o outro. E a bola girada. E o Douglas Costa tentando. E que daqui 2 semanas... Todo... de participar, não importa se está jogando ou não, é muito, muito importante isso. Valeu, Marcelo ali, não podia falhar o Messi. Será que vão dar uma chance para ele? Ó? Partiu, Thiago Silva, lá veio o Messi. Thiago Silva cortou. Foi bom, entrou até num lance importante o Thiago Silva, que entrou no final. A única arrancada que o Messi deu... Gente, única arrancada, cobrança. Muita gente na área. Alisson... saiu, caçou uma borboleta por ali. Arnaldo, porque Marcelo Adnet recebe sangue no Adnite. A ponto centro de campo, o senhor Julio Vascunha. Grande vitória brasileira. 3-0 em cima da Argentina. O Tino e o Mauro já falaram há quanto tempo que o Brasil não...